eu vim trazer uma atividade que nós vamos usar uma música junina, que é muito legal. É a música Pula a Fogueira. E eu tô aqui agora com este ursinho aqui que vai representar o bebê, tá? Nesta atividade nós vamos trabalhar o campo de experiência, corpo, gestos e movimentos. Vocês vão colocar a música para o bebê e estimular ele a repetir os movimentos, tá? Para aqueles que já ficam em pé sozinhos, né? Aqueles que já são um pouco maiores. Os menores, vocês vão fazer com ele os gestos, tá? Então, vou colocar a música aqui e demonstrar para vocês como que vai ser. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. E aí, gostaram da musiquinha? Aproveitem com o bebê este momento, tá bom? Um beijo! Tchau!